E aí, Rosmineria? Eu sou o Salomão Acef do canal dos Rosmineiros. E hoje, gente, nós vamos conhecer todos os detalhes do Squeeze Origins, que faz parte da Wave 13, hein? Bora lá? Como eu falei para vocês, no vídeo de hoje nós vamos conhecer a figura do Squeeze, que faz parte da Wave 13 Origins, que por enquanto ainda não chegou aqui no Brasil, gente, mas eu vou mostrar todos os detalhes dessa figura super diferente, né, que eu acho que é um dos mais diferentes da coleção Origins. Essa figura a gente adquiriu com o nosso amigo Bruno Santos, tá? Ele foi lá nos Estados Unidos buscar pra gente. Olha só o rolê, gente. Bora lá pro review? Aqui, galera, já tô com o Squeeze em mãos, venham ver. Olha que boneco diferente, gente. Mais uma figura que eu nunca tive, né? Nem nos anos 80 eu consegui pegar, porque não foi lançado aqui no Brasil. E agora eu tô tendo a oportunidade, né? Com essa linha Origins, o que é muito bacana, a gente pode completar. Olha só que bacana, gente. A nossa coleção. Tem uma arte aqui, ele lutando contra o Rio Blast, né, e o Extender, que já é um spoiler do que está vindo por aí. Olha que arte maneira. E eu tenho aqui a Wave 14, gente, que é onde ele faz parte. Eu acho que eu tava falando 13, Brendo. Né? Mas eu acho que esse aqui é o Wave 14 já. Então tem aqui o Mentor com a armadura de cobra, o Soldado Cobra Infiltrado e o Spiker, que é outro clássico também saindo aqui nessa Wave, tá? Então bora lá libertar o Squeeze pra gente conhecer os detalhes. Já retiramos, gente, o Squeeze da embalagem, tá? Olha só que bacana, galera. Que boneco diferenciado, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. E acompanha essa arma aqui, que na verdade é uma serpente, gente. Olha que bacana. É muito legal a gente ver bonecos sendo... É diferente dos outros, né? Da linha. Olha essa arma. Nenhum outro tem uma arma como essa, tá, gente? Ela aqui é única pra esse personagem. Olha que bacana, uma serpente, que a gente vai já mostrar como funciona. Eu tenho aqui um manual, eu adoro mostrar esse manual para vocês. Aqui mostra onde você pode retirar, tá? Pode retirar aqui o braço, cabeça, a cintura dele, os pés, para poder fazer montagem com outros bonecos. E a HQ, olha essa capa, gente, o Squeeze com vários homens cobra atrás. Muito legal. Deixa eu folhear. Olha que bacana. Vem aqui com um balão de conversa, né? Então tá aqui a historinha completa para vocês. Vocês podem tá dando pause aí para poder ler, né, gente? O Breno tá mostrando direitinho. Olha, tem um Spiker também. Que bacana. Daqui a pouco eu vou ler essa história toda, assim como todas as outras. Tem até o Mentor também, com a armadura de cobra, né? Esse Mentor, gente, é inspirado no desenho 200X, tá, galera? Pra quem não sabe, tá aqui mais uma página. Tem até a nave coletora do esqueleto também aparecendo. Será que essa nave vai ser lançada em algum momento? Muito bacana. E tá aqui, gente, Wave 14. Olha que legal. Show de bola, né, gente? Agora sim a gente vai conhecer o Squeeze, cheirinho de novo. Gente, que diferente. Um dos bonecos mais maneiros da linha, na minha opinião, tá? Nossa, que bacana, gente. Venham ver aqui junto comigo. Tá aqui a head do Squeeze, né? Tipo um jacaré, um lagarto. Olha que diferente, gente, o rosto dele. Tá aí, um boneco totalmente novo, da linha Origins. Ele tem aqui o peitoral. Eu acho que tem algum personagem com esse peitoral, né? Eu não tô lembrado qual é.
Mas olha só a textura do corpo dele, gente. É diferenciada, tá? Uma textura diferenciada. Tem aqui também as pernas dele, os pés dele, olha só. O corpo é todo cheio de textura, tá, gente? Vou mostrar a parte de trás. Agora, o grande diferencial desse personagem são os braços. Olha isso, gente. Olha isso aqui. Muito maneiro, né, galera? Muito maneiro mesmo. Tamanho das mãos dele. E tem articulação também, ó. Agora deixa eu tentar pôr a cobra, gente. A cobra parece que é só enrolar mesmo. Assim, olha, gente. Eita, isso aqui vai ficar difícil, né? Tem que pôr pra segurar mesmo. Enfim. Tá aí, olha, gente. Brendo, comenta o que tu achou dessa figura. Falando, adorei a figura. Eu acho que Mattel acertou nessa peça. É uma peça que não foi, eu acho que, reutilizado nada, porque eu tô vendo tudo novo, os braços, as pernas, cabeça. Falou do colete, mas realmente eu também não lembro. Mas a figura tá maravilhosa. Eu queria até uma pra pendurar lá no meu carro, viu? Nota 10 pra ela. Nota 10, gente. Olha aí, mais uma nota 10 do Brendo, tá? Muito bacana, eu tô encantado, gente, encantado mesmo. Vocês sabem que vocês podem estar pondo... Ele segura vários bonecos, como mostra na caixa, né? Na embalagem dele, então é só pôr aqui e segurar a mão, ó. Deixa eu tirar essa cobra daqui. Vai passar o dia com ele pendurado no teu pescoço, né? Gente, muito bacana. Então você põe os bonecos aqui e ele segura. Pra prender, né? Nossa, a brincadeira vai longe. Olha aí que bacana, gente. Eu nem peguei os bonecos, gente, porque só pôr aqui, né? Então não tem muita novidade pra mostrar. Mas eu tô encantado, tá? E pra mim agora é um dos bonecos mais legais. Eu sempre quis nos anos 80, né? E agora ele tá renovado, ele tá muito mais bacana esse boneco. Porque tem articulações, a pintura dele tá muito bacana, né? Nossa, eu amei o Squeeze. Brendo, vale a pena, né? Eu espero que chegue aqui no Brasil. Olha, eu dei a deixa pro Brendo falar alguma coisa, mas não falou, gente. Fiquei aqui te olhando brincar aí com esse boneco feito um besta. Olha aí, galera. Fica legal no look? Fica. Muito bacana esse boneco, gente. Vale muito a pena, né? Infelizmente, eu não tenho a versão vintage pra fazer a comparação pra vocês. Mas eu quero que o Brendo chegue mais perto aqui pra mostrar realmente a textura do corpo. Olha isso, gente. O corpo dele é todo com essa textura. É um espigão de milho, né, só? É, todo com essa textura, né, de escama. Tá? Muito bacana. Queria mais um, Solon? Eu queria, gente, pra ficar lacradinho. Olha, ele tem todas as articulações da linha Origins, o que é muito legal, porque pra galera que sabe fazer as poses, né, pode deixar ele de uma maneira muito legal. Ele tem um bracelete aqui também, ó. Bem diferenciado. Mostra a parte de trás aqui. E as mãozonas, gente. Olha as mãozonas dele com articulação. Tá aí, um boneco nota 10, bem diferenciado, que eu amei. Amei, gente. Brendo, tu compraria mais um? Compraria, mas não pra ficar lacrado, né? Compraria mais um pra abraçar mais bonecos aí. Achei o boneco lindíssimo, viu, Solon? Gostei muito, acho que dá... Assim, dessa última leva do que foi lançado, é um dos melhores. É um dos melhores, né, gente? Galera, vocês sabem que Mottu retornou pro Brasil, né? A gente tem essa alegria de poder falar isso pra vocês. Eu acho que eu ainda vou fazer um vídeo comentando sobre isso, né? Pra gente trazer as figuras de Mottu e comentar essa volta de He-Man pro Brasil depois de um longo tempo, depois de um ano sem lançamentos. Então a gente tem aí várias waves retornando, tanto Origins quanto Masterverse. E é muito bacana a gente ver isso acontecer, porque, olha, a gente não tem que lidar com importação, com taxação, nada disso, né? E os valores estão sendo padrão, então é muito legal mesmo. É muito feliz. Gostaram, galera? Esse aí foi o Squeeze. Agora vamos fazer um clique
bem bacana, né? Já que eu não tenho comparação, vou fazer um clipe bem legal para a gente curtir um pouco mais dessa figura. Já volto. E aí, você tá curtindo esse vídeo? Já é inscrito aqui no canal? Não? Então aproveita, vai, te inscreve, comenta o que tá achando do nosso conteúdo, deixa teu like para fortalecer o nosso trabalho e compartilha com os teus amigos que são fãs de Motu. Mais um vídeo aqui do canal dos Rosmineiros. Hoje mostrei todos os detalhes do squeeze da Wave 14 para vocês. Eu sei que eu falei Wave 13 lá no início, né, gente? Mas são tantas que a gente vai se perdendo. Eu fico muito feliz de poder trazer figuras como essas para mostrar para vocês, né? E ajudar vocês a decidirem se vão pegar ou não. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui e até o próximo vídeo, hein? Kiss!